manos, beleza? Que falou, Facundo, mais uma vez aqui, a gente vai de Ying, velho. Tá tentando. É. Puta merda, nem que é pra demolidor não, velho. Tem um Torvald ali do outro lado. Tem um Torvald do outro lado. Tem um Torvald. E não sei porquê, mas aqui tá travando pra caramba. Travando, tem que alguém tem que matar aqui essa piranha. Não, não, mais frente, não. Oh, louco. Um pouco atrasado, hein? Ah, meu Deus do céu, velho. Oh, esse jogo tem vezes. Tem vezes que esse jogo tá uma beleza, tantas vezes. Você só passa raiva. Apertei o F, foi, depois voltou, depois foi, depois voltou. Pode esperar, tem que esperar chegar todo mundo mesmo. Enemy rampage. Overtime. Oh meu Deus do céu. Tem ninguém no ponto, velho. Puta vida, velho. Eu chato tem vezes, velho. Tem vezes que. Nossa. Se morrer, é vergonha, hein? Passou vergonha agora. Vai se lascar, né? Esse cara, em vez de pegar mais moral, esse jogo aí. Vai sair voando se ficar aí. Uma coisa básica com o Torvald. Olha o Torvald tirando uma onda com a gente. Sabe isso aí. Meu Deus, você quer dizer nada, velho. Sabe quando você vem jogar de noite, pô, o cara deve saber, né? Deve saber o básico, velho. Não sabe, não sabe. Responde como um cara desse chega aí. Tem vez que eu me estresso, viu? Tem vez que você fala, pô. Oxi. Não deixa o cara chegar, isso, boa, pronto. Pronto, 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 aí, ó. Pelo menos esse corno pegou demolidor agora, né? Pegar um... Dá tem o quê? Continua deixando... Né? Perto de mim, não tô achando que porra nenhuma perto de você, quero que você se foda.
Eu vou soltar nos clones aleatoriamente. Ok. 5, 4, attack. 3, 2. Dá tempo que ela tem 3 sem ar e 2 direto. Eu fiz a conta. Pronto. Strike now, friends! Eu tenho quase certeza que já tinha ultado, mas... Tem fone certo? Coisa estranha. A piranha parece que tivesse ido pro outro lado. Ah, meu Deus do céu, vou morrer. Morri. Ah, ainda bem que o cara gastou uma ult à toa, viu? Ainda bem que o cara gastou uma ult à toa. Oh, meu Deus do céu. Quem que tá no ponto agora? Ah, tá. Sozinho, coisa básica também, meus filhos. Oh, meu Deus do céu, torra do mesmo lado. É básico, velho. É básico, vai se fuder. Você tem que aprender o básico. Torva de área aberta, você não fica aí, você sai fora. Você convida ele a errar a ult dele. Nossa, vai me matar. Então tá, me matou mais um. Tô de ult, eu chego lá, sem. Mesma coisa, de novo. O teatro vai se fuder, né? Mesma coisa. 4 pontos, cara. 3, 2, 1. Strike now, friends. Thanks for the healing. Behold the dragon's fury. Vem me pirar. Não matou ninguém, vai sim. Vem me pirar. Yes,
Tem que me ajudar a ajudar, senão não tem como não, ó. Overtime. Ah, meu Deus do céu. Eu estou com muita raiva, eu estou com muita raiva. Sim, isso mesmo, sai isso aí pra isso mesmo. Dá pra ganhar fácil, velho, dá pra ganhar fácil, nego. Agora tá 35%, Charlie, 5%, 71, 50, 37. O Thor vai estar negócio em 100%, o Thor vai estar trolando. 5, 4, 3, 2, 1. O Thor vai estar trolando. Olha o Thor vindo trollar. Nossa, é dele. Sempre acabo morrendo, impressionante. Como que agora tem que aumentar? Tem que só que aumentar o. Por agora é só o. O Cronos. Enemy double kill. Rip up enemy killing spree. O negócio tá em piranha. Strike now, friends. Which one's this? Vai trollar de novo, sai daí. Time to take charge. Thanks for the healing. Não deixa ele trollar não. Ah, como que eu adoro. Pobres crianças começaram hoje. Mandou todo. Mandou. Um bocado não tem mais como estar, não. Se todo mundo chegar lá agora. Your sight fails you. Tudo bem que eles. Tá, agora entendi, eles mandaram o negócio. Caralho! Ah, vai tomar no cu, velho. Sai daí, velho. Já era. Overtime. Nera tá lá. Não é muito difícil. Muito difícil. Por exemplo, não. Eu acho que dá pra ganhar, velho. Eu acho.
Assim, eu acho que não tenho certeza, mas... Né? Né, nego? Enemies have returned to base. Mano, não deixa eles ali. Point spawning in 15 seconds. É, o maior problema é que o Drogos, o Sharin tá meio por trás. Se todo mundo for flancar pelo lado, dá pra fazer um negócio bacana. Só ver aqui. Tá pro lado. Ah, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre, não morre. Não morre, não morre, não morre, não morre. Alguém vai ter que morrer agora. Não tem jeito não, amigo. Aí no Shalim. Morri, porra, o Shalim tá me caçando, velho. O Shalim, pelo amor de Deus. Shalim. Tem que matar esse Shalim. Já era muito difícil a gente conseguir esse ponto de novo. Tô aqui, mas impossível. Meu Deus, sai daí de baixo, filha da... Muito difícil. Pronto, já era, perdemos. Defeat. É, véi. Esse Torrad trollou todo mundo uma porrada de vezes. Tem que saber o básico, né, véi? O básico, olha lá. Ali, ó. Ali, ó. Só espero um monte de gente chegar. Isso aí é básico. Mas, ó, galera. O vídeo é esse. Se você gostou, 50 mil, fique menos da idade. Assim que eu gosto. Se você gostou, dá like, patinha, se inscreva. É isso aí. Valeu, falou e até mais. Tchau, tchau.